Olá, amiguinhos! Eu sou o Sapo Sapeca e hoje aqui no Sítio do Sapo eu vou mostrar pra vocês os meus Fidget Toys! Mas antes, vou mostrar aqui as minhas amiguinhas pra vocês! Olha como elas são lindas! Elas estão fugindo de mim, é? Porque elas gostam de passear no fim da tarde e eu tô atrapalhando a caminhadinha delas. Tá vendo? E pra me ajudar a mostrar os Fidget Toys, eu vou chamar minha amiga! Gatinha! Gatinha! Cadê os pacotinhos? Vamos abrir, vamos! O primeiro pacotinho já está aqui na mão da gatinha. Vamos abrir pra ver qual Fidget Toy é, gatinha. Vamos lá! Primeiro, o que saiu? Olha que legal! É um polvinho Poppet. Olha, mostra a produção de pertinho. Como ele é bonito! Tem bolinhas pra apertar, né, gente? Olha que legal! Ó, faz até barulhinho as bolinhas, elas estralam! Olha aí que legal, tá vendo? Ele tá com carinha de curioso. Ó, a gente aperta, faz barulhinho. Eu tô gostando, muito legal, gente. É desestressante. E vira a carinha dele, é, gatinha? Olha como vira, gente, que legal. Ele tava com aquela carinha de curioso. E ele vai ficar com que carinha, gatinha? Deixa eu ver. Deixa eu ver, gente. Ai, com carinha de bravo. Ai, amigo. Que legal. Vamos ver outro, gatinha, vamos. Bora, vamos para o segundo pacotinho. O que será que tem nele, gatinha? Vamos ver. Olha esse que saiu, amigos. Que bonitinho, é o Poppet. Olha ele de coração e faz barulhinho, gatinha, quando aperta. Olha, vocês viram que legal? Bonito, né, gente? Colorido. Agora vamos ver o outro, vamos. Olha o terceiro pacotinho e último, produção? Ele é grande, gente. O que será que tem? Vamos abrir, que eu tô curiosa. Ai, que fofura, amiguinhos. É um polvinho, tá vendo? Azul, bonito. Mas ele tá triste, olha a boquinha dele, ó. Por que você tá triste, meu amigo? Ah, porque o amiguinho ainda não se inscreveu no canal e não deixou o like. Ah, amiguinho, se inscreve no canal, deixa seu like. Isso, vamos contar 10 pra você deixar o like. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha aí, amiguinhos, o polvinho já ficou feliz! É isso aí, amiguinhos! Essa foi a nossa aventura de hoje! Não esquece de se inscrever no canal, de compartilhar, de dar aquela curtidinha, né, polvinho? E dizer aí, gatinha e galera, se vocês gostaram dos Fidget Toys! Vamos filmar o polvinho de perto, produção! Olha, é lindo! Agora eu vou! Vamos lá! É isso aí, amiguinhos. Agora eu vou. Um beijo do sapo. Até a próxima. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Deixa seu like nesse vídeo e comenta. Gostei, Sapo Sapeca. Um beijo do sapo. Até a próxima, né? Cuide dele. Ó, tchau.